E o Réveillon 2020 em Manaus tem programação gratuita e shows exclusivos, não somente na Ponta Negra, mas em vários pontos da cidade. Os shows promovidos pela Prefeitura vão acontecer também no Educandos, Zona Sul, Shopping Felipe Dal, ali na Zona Leste. Para falar sobre esse assunto. E o Réveillon, o enorme Réveillon 2020 que a Prefeitura organiza, nós convidamos e ele já aceitou e já está aqui conosco, que é o presidente do Manaus Couto, Bernardo Monteiro de Paula. Bem-vindo, Bernardo. Seja bem-vindo aqui no Grupo Diário de Comunicação, na sua Rádio Diário. Bom dia. Bom dia, prazer estar aqui, Patrick, você que há tanto tempo aí cobre a parte cultural da cidade de Manaus, e seja as mais importantes notícias como... a. A questão agora do Réveillon, mas também não deixa de estar ali cobrindo no samba também, você que é sambista. É. Inclusive, tem um Réveillon da Amarelinho que tem uma identidade muito forte com o samba. A gente vai até ali Paulo Onça, Marquinho Lessa, Paulinho do Frutos do Pagode, enfim. É um Réveillon que tem muito da. Justamente para quem gosta do samba. Esse DNA do samba. Ah, agrada todos os ritmos aí, né? É, essa, esse é o sentido de a gente é, realizar Réveillon em Manaus, nas mais é, seja na zona, ali no entroncamento Zona Norte Zona Leste, ali no Shopping Felipe Dal, é, na Praia da Ponta Negra, Zona Oeste, na Zona Sul da cidade, no Educandos, para que a população possa escolher. Eu gostei da programação da Ponta Negra, Eu moro de repente no Jorge Teixeira. Vá para lá, para Ponta Negra. Não eu quero ficar curtindo com a família, sei, passear, andar ali. Shopping Felipe Dal também, ali do lado. Eu não gosto do samba, vou para o Educandos. E fóruns que a Prefeitura de Manaus apoia também, como a Colônia Antônio Aleixo, que o pessoal gosta de ficar lá, se preserva como uma família. E o Viver Melhor. O Viver Melhor hoje praticamente é quase uma cidade, né? Então a gente está apoiando também o revião do, do Viver Melhor. Presidente, a gente não, não tem como deixar de tocar no falecimento do Arlindo Júnior, né? Ocorrido na noite de ontem. Ele que, durante as festas que a prefeitura realizava, principalmente o Boi Manaus, lá estava o Arlindo Júnior também colaborando, na questão do Abadá também, enfim. Foi impacto também para o senhor, enquanto pessoa também próxima a ele? Muito. É... O Arlindo, ele me antecedeu na Manaus... antiga Manaus Tour, né? Prefeito juntou com a Manaus Cult, Manaus Tour e desde então passei a ter uma relação próxima com Arlindo, né? é, Em alguns momentos divergindo, mas na sua maioria, grande, ampla maioria, convergindo no sentido de deixar a festa do Boi Manaus cada vez mais bonita, mais atrativa ao turista, como como fomentar o segmento. É, ouvindo, que a gente brinca na cidade, é, cultural, das toadas, melhor durante o ano. E o Arlindo, ele, ele é uma estrela. O Arlindo foi. E assim ele vai, ser, vai continuar sendo lembrado como uma grande estrela da música popular amazonense, do, do boi bombado do caprichoso. Eu que sou garantido, admiro, mas ele tem uma, uma relação muito forte com o caprichoso. E é, é um baque. Nesse Réveillon haverá homenagens a ele? De certo, de certo. Ele tocou no Réveillon do ano passado no Viver Melhor. E esse ano a gente estava programando também. É... Mas ele passou o an... esse ano todo, é... foi lá na arena, é... um caprichoso cantou. Ele praticamente assim sentia que estava se despedindo. Foi assim no Boi Manaus, ele pediu para fazer. Fazer a noite do dia 23 para 24, para fazer o aniversário da cidade de Manaus. Então, ele foi um, foi, foi um guerreiro. Ele luta com, lutou com câncer quase três anos, três, quatro anos. E fico muito feliz de poder ter vivido esse, esse, esses três últimos quatro anos aí, podendo estar um pouco mais perto dele. Porque uma coisa é incrível. Como quando ele subia num palco, pegava o microfone, falava, saudava a completamente diferente é realmente um espelho de luz é, a gente teve a oportunidade também de, de entrevistar e apresentar o Alindo Júnior inúmeras vezes Ponta Negra na despedida do boi rumo a Parintins no tradicional vamos brincar de boi vamos Estúdio brincar 5, de boi onde ele quando chegava encantava lá as pessoas todas por lá e falando nessa questão do artista né do do, do artista que se foi a classe artística, presidente, teve o devido amparo nesse ano pelo Manaus Cult? Sim, a gente já tornou, o prefeito fez uma lei, que é a lei, a lei de fomento à cultura. Então, faça sol, faça chuva, 10% do orçamento total da Manaus Cult, Patrick, ele é destinado aos artistas, à produção cultural. Então, é, para você ter uma ideia, agora a gente está homologando os prêmios. Foram 3 milhões de reais... Desses 3 milhões de reais são 102 prêmios, prêmios de 10 a 100 mil reais para os artistas que possam gravar seu CD, DVD, é, fazer de repente o seu, seu programa de difusão cultural. E essa na parte da formação né, e produção. Fora o que a gente consegue movimentar nos grandes eventos, como é o caso do carnaval, como é o caso do aniversário da cidade de Manaus, que é o Boi Manaus. O Réveillon, o passo a passo. Então, todo esse engajamento com a questão cultural na cidade de Manaus vem ganhando força ao longo dos anos. Bem, a gente está vivenciando um momento no país de que as queimas de fogos, né? Elas continuam ali com 10, 15 minutos em muitos locais. São Paulo, por exemplo, e no Rio de Janeiro. Vai ter a queima de fogos tradicional na Ponta Negra, né? Sim, vamos ter. Tem uma mais de fogos, como são três balsas de fogos, várias toneladas de fogos, é, mais de dez minutos. É, e é muito bacana aqui a questão do, do, dos nossos fogos, eu também é, os animais, né, que muitos têm, sofrem com a questão dos fogos de artifício. E as balsas são posicionadas a X metros de distância, são acho que são em torno de 500 metros 300 a 500 metros de distância. Ela também, o nosso efeito é o musical, então é, o barulho em si que perturba os animais, ele, ele ainda existe, mas ele é muito menor nesse caso. São Paulo vai ter pelo segundo ano, ou terceiro, não me recordo, mais uma queima, uma queima de fogos lá, fogos da virada, silenciosa. Já há fogos assim, né? Já, a gente tem. São, são, quando você observa os fogos de artifício, é aquelas que a gente chama de tortas, que são. Não são bombas, elas abrem e sobe muita fumaça, mas aquelas, é, aquelas que abrem, vamos dizer assim, vão um pouco mais alto, são as bombas. E é por isso que a gente também reposiciona elas com certo, uma certa distância da praia, porque quanto mais distante, menor o barulho da bomba. E aí a gente está fazendo de tudo para que a gente consiga diminuir. Esse impacto sobre. principalmente pensando nos animais. Colocaram até nas redes sociais, eu me diverti muito esse final de semana, uma foto de uma poção de cachorros, né? Manifestação deles, cachorros <laughs> contra os fogos de artifício. A gente ri, mas na realidade, secretário, se a gente for olhar, os animais sofrem muito, né? Sofre. Com o estouro de fogos, eles acabam sofrendo bastante. Qual a orientação que o senhor dá? ao cidadão que está ouvindo a gente agora e que quer ir não só para a Ponta Negra mas para outras áreas também curtir o Réveillon? então é, principalmente é ir para curtir uma noite agradável para receber o ano de 2020 com muita felicidade e eu acho Patrick que o mais importante é dizer que a prefeitura de Manaus em parceria com a polícia militar a polícia civil a segurança que a gente contrata é, tem um planejamento já, são quase seis, sete meses planejando o Réveillon para poder chegar nesse momento e fazer uma bonita festa, uma festa segura. Então, só, re, só relembrar a população que não são permitidos objetos, é, por exemplo, copo de, copo de, de, vidro. de, de vidro, faca para cortar de repente, fazer alguma coisa de, de ceia, é, hastes, garrafa de, perfura, garrafa de vidro, não. Tudo que for, de alguma forma... É, potencialmente uma confusão, pode virar uma questão de uma arma. A gente não permite que entre em razão de resguardar a segurança das pessoas que estão lá. Mas é o período chuvoso, né, secretário? Muita gente leva sua sombrinha, seu guarda-chuva também. Exato. As capas, as capas de, de, de chuva são permitidas, guarda-chuvas não, em razão da haste. A gente segue uma orientação da, da, de uma portaria editada pelo CICC. Né, que é o, é o Centro Arr... Integrado de Comando e Controle. Isso. que De todas as forças, onde eles fazem toda essa relação do que pode e do que não pode. Então, por exemplo, o próprio jornalista, o fot é, repórter fotográfico que vai à Ponta Negra, ele tem que comunicar, deixar lá informado para poder entrar com sua arte, né, com seu tripé. Seu, seu tripé. E eu acho que mais ou mais importante de tudo, Patrick, são, essa já é a sétima edição. É a minha sétima edição, sétima edição do prefeito Arthur, do Réveillon, que saiu ali do anfiteatro da praia, passou para pra as margens do Rio Negro, no caso da Ponta Negra. E eu posso garantir que vai ser uma festa muito bonita, uma festa muito segura. Teremos várias atrações, Guto Lima, Wendel Pinheiro, o Jerry Smith, que vai vir trazer com o funk, que hoje faz a cabeça da, da, da garotada por aí. Então eu tenho certeza que vai ser um grande evento. A gente. O senhor já falou do Boi Manaus, ainda há pouco, quando falava sobre o Arlindo Júnior. E a cultura no município de Manaus, esse ano que está encerrando, ela teve um, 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 um calendário bem, bem positivo? Então, primeiro, a gente tem o, o passo a passo onde deságua, vamos dizer assim, toda, a maioria da produção cultural da cidade. O passo a passo, a gente trouxe aproximadamente 11 atrações nacionais, só que tivemos 30 atrações locais. Dessas 30 atrações locais... É, Praticamente de 10 a 15 participam dos nossos editais de cultura, onde tiveram recursos para gravar CD, gravar DVD, puderam de repente fazer algum projeto especial. E o grande momento da difusão cultural de tudo que foi produzido na cidade acontece no passo a passo. E fora o passo a passo, a gente tem uma série de contrapartidas. Ou seja, Patrick, se de repente você vai gravar um CD de samba e você ganhou 20, 30 mil reais para gravar um CD de samba. Só que a não termina aí. A gente pede que você entregue para a cidade o que, enfim, o, o seu trabalho, o que, qual é o seu projeto? Aí você fala, vou cinco, shows, shows, é você falava fazer 5, 6 shows, 7 shows na zona norte, leste oeste. É a contrapartida do artista. Né? É a contrapartida do artista. Muito bom. E aí ele, tudo isso acontece ao longo ao, durante o tempo. A gente vê, por exemplo, é, o Nicolás Júnior. O Nicolás Junior gravou agora um, um CD né, lá no Teatro Amazonas e ele dá a contrapartida, como o próprio show é gratuito. Entendeu? Então, é essa troca que a gente permanente faz durante o ano. E a gente já, inclusive, já lançou agora. Tá, saiu o resultado nesse final do, final do ano, agora foi homologado e tal. Vamos entrar o ano já pagando os prêmios para que os artistas possam estar tá realizando os seus projetos. Secretário, o 2020 é um ano que ele é, de certa forma, reduzido por conta de ser um ano eleitoral e algumas atividades elas acabam não sendo permitidas por conta das eleições mas o senhor planeja algum tipo de novidade para o ano que vem que o já pode falar agora? A gente está trabalhando muito no, no teatro, municipal. O o, teatro municipal o nosso café teatro ele, ele tem um espaço que era o estacionamento ali na lateral e a gente está em, já em fase de Provavelmente nos próximos dias será publicado já o, o, o edital de licitação e o café-teatro passará por uma grande reforma, uma ampla reforma. E a gente vai ter aí o teatro municipal e o anexo do museu. Então, naquele canto, onde a gente faz o passo a passo: a gente vai deixar todas as casas de 6977 já foram entregues, que é o Centro Cultural Oscar Ramos, o museu já está entregue, queremos entregar também o anexo do museu. E essa reforma, essa grande ampliação do teatro municipal. teatro moderno, para que a população, possa, a classe artística, possa usar e oportunizar Manaus, tem um teatro pouco menor, com né? 600 assentos, 500 assentos, hotel o Teatro Amazonas tem 700, e dá mais uma oportunidade para ter mais espetáculos na cidade de Manaus. É naquela região ali do, do, do Largo? Né? O nosso fica ali onde o teatro. O, o café teatro fica na, antiga, na frente da antiga Câmara Municipal. Sim, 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 E aí tem o estacionamento. Aí tem o estacionamento, a gente vai juntar e a gente vai ter um grande teatro, com sala de formação também. Ser é mais um equipamento cultural e turístico para a cidade de Manaus. Biblioteca sai ano que vem, eu acho? Que... Fevereiro. Fevereiro? Fevereiro. Previsão, tá, a obra está bem avançada. Essa é uma das coisas que foi assim, calcanhar de aqueles nosso. Eu me lembro que... Semanalmente a gente tinha uma reportagem lá, porque antes a gente esperava o parque das Cidades Históricas, mas empacou, não veio o dinheiro. E o prefeito não chega, vou esperar mais nada novo fazer. E aí a gente está concluindo. Então, por exemplo, quando a gente viu o, o Pavilhão Universal, que agora é o Centro de Atendimento ao Turista, era o parque das Cidades Históricas. Porque aí não veio o dinheiro, ele fez com o Recurso Público Municipal. Praça da Matriz, mesma forma. A Câmara Municipal, da mesma forma. A Biblioteca Pantoja, da mesma forma. O prefeito foi retirando tudo que estava no Parque de Cidades Históricas que não andava. Que não veio dinheiro. Aí ele pegou recurso e, enfim, eu vou ter que fazer, eu não posso ficar com esse... E aí agora a gente lançou também o, o do Hotel Cassina, né? Que ele vai fazer ali um centro de inovação. E é um novo olhar sobre o Centro Histórico de Manaus. A gente quando passa ali na chamada, no chamado Centro Velho, aspas, de Manaus... A gente vê todos aqueles prédios históricos ali, tem alguns que estão até <laughs> seguros para aspas não cair, né, secretário? Isso. Uh, imagine aquela região toda revitalizada, organizada, com o turismo pujante por ali, inclusive internacionalmente falando. O Hotel Cassino, o senhor disse agora há pouco, né? E tem previsão? Tem, até o final da gestão. Ele já está licitado, já está em obra. Teve uma divergência dos achados arqueológicos. Mas a gente está evoluindo. É, é justamente isso, Patrick. Quando a gente começou passo a passo, ele era bem, bem pequenininho, miudinho ali no entorno da Praça Dom Pedro II. E aí a gente foi crescendo, foi ampliando. Fomos para 7 de setembro, depois para Itaqueirinha. Conseguimos chegar ali no porto de Manaus, na antiga Casa do Tesouro. Depois passamos ali, passou, deixou de ser alfandegado e a gente conseguiu local o espaço ali do term, da, da plataforma Mouxé. Só que o passo a passo é o momento que a gente celebra essas ampliações. Por exemplo, esse passo a passo a gente teve um museu aberto. No passo a passo antigo, no de 2018, o museu estava fechado porque a gente estava ajustando o que seria o Museu da Cidade de Manaus. Então, provavelmente esse vai estar tá fechado também, o, o teatro. Mas porque a gente precisa. Aquilo é um movimento contínuo de revitalização. E a prefeitura tem vários equipamentos ali, que está trabalhando. É o caso do museu, é o caso da 6977, é o caso do Hotel Cassina, que foi comprado da Câmara Municipal, do Teatro Municipal. Agora a gente conseguiu também o Museu do Porto, né? também está sob a nossa responsabilidade. A gente está fazendo projetos básicos de restauro. De forma que a gente tem um complexo muito interessante para a cultura e para o turismo na cidade de Manaus. É por isso que a gente vem investindo continuamente naquele espaço interessante é que quando a gente se fala em cultura e essas ações, o passo a passo, que, como disse o secretário, começou pequenininho, mas você vai para um evento passo a passo, se você não chegar cedo, é meio difícil encontrar um bom lugar. E tudo isso, né, secretário, gera renda para os trabalhadores ali. Não, você imagina que um evento como, por exemplo, reveio agora, são mais de 3 mil pessoas trabalhando, 3.500 pessoas. Passo a passo, durante quatro dias, a gente tem 2.700 pessoas trabalhando. São, é, quando a gente chega a fazer algumas comparações, por exemplo, o último dia que foi o dia do Zeca Pagodinho, a gente teve aproximadamente 80 mil pessoas. 80 mil pessoas é mais do que um Maracanã inteiro né, lotado, um jogo de fla-flu. Então, e o que é bacana é que as pessoas vão ver o Zeca Pagodinho, mas vem também é, o Júnior estava tá tocando. A gente vê outras atrações também, gente daqui, gente da nossa casa e gente nova está dando oportunidade para as pessoas que estão produzindo na cidade. Secretário, a gente nota que o senhor é uma pessoa bastante nova ainda e tem projetos aqui na cabeça muito importantes, que o prefeito dá todo espaço também para isso. A Ponta Negra, ela, ao longo dos anos, ela é utilizada de variadas formas pelo município, né? Variadas formas. Tem aquele dia na semana que não tem trânsito por ali também. A Zona Leste também privilegiada pelo município, né? que a gente observa também. Ah, o próprio shopping Felipe Dal agora vai ter o, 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 o Réveillon também naquela região. Olhando assim para trás, a nossa cidade avançou muito culturalmente falando, e se avançou, o senhor tem recebido muitos convites. De prefeituras do interior ou até de outros estados, querendo ser assim, um modelo cultural que Manaus adotou? Vou falar a verdade, assim, Patrick, eu, eu, eu acredito muito na, na interlocução do poder público com a sociedade. Eu acho que cada não existe um formato é, pronto. Eu acho que isso é um formato é, que deve ser construído. Então, eu tive tempo, o prefeito me deu a oportunidade de passar um tempo na Manaus Cult, já são, vão fazer sete anos agora. Né? E, e a partir daí a gente conseguiu construir a agenda prioritária do município. Lei Municipal de Cultura, editais de cultura, principalmente né, editais de cultura, Lei Municipal de Cultura, temos o Plano Municipal de Cultura, e principalmente uma relação com a sociedade. É isso que faz que a gente consiga montar a Vamos dizer assim: as pautas das prioridades do segmento. E a gente também tem a parte do turismo. A parte do turismo, é, como eu já tinha trabalhado na Manaus Tour, então, desse lado do Centro Histórico de Manaus, eu já sabia de que forma e quais eram os principais pontos a serem, serem tocados. E a gente teve, é, no início da gestão, é, o próprio Moita, o Márcio, a Kátia, que ainda está aqui conosco. Com um grupo do Centro Histórico de Manaus, onde a gente estabeleceu as prioridades que deveriam ser reformadas. Então, o prefeito entregou ali é, Mercado Adolfo Lisboa, no primeiro ano da gestão. No segundo ano da gestão, a gente fez a Eduardo Ribeiro, e entregou também os camelódromos, né, para retirar dos pontos principais, das principais vias. Passou dali, a gente entregou também a segunda etapa da Praia da Ponta Negra, que só tinha a etapa 1, um, que foi levando até o, justamente ali os coqueiros. É, depois veio a própria prefeitura entregou é, a praça da matriz que demorou um pouco que estava esperando esse recurso do parque cidades históricas e não veio e o prefeito fez com recursos públicos municipais agora recentemente entregamos o um museu da cidade de Manaus porque museu cultural é mas é sobretudo uma infraestrutura turística hoje o turista que chega em Manaus ele vai lá ver o museu da cidade de Manaus e tem várias outras programações que estão sendo entregues como o centro de atendimento ao turista que é o pavilhão universal é a biblioteca que vai ser entregue agora já acho que é fevereiro final de fevereiro ou início de março então eu acho que entramos numa num ritmo que vai ser muito difícil voltar para trás por quê? porque a sociedade faz parte a sociedade pressiona aperta diz o que quer e a gente tem algumas ferramentas como o próprio Viva Manaus o Viva Manaus é seja no Facebook seja no Instagram é o Instagram da secretaria e é por onde a gente filtra quando a gente está fazendo passo a passo, a gente pergunta, a gente coloca lá. É, marque uma hashtag, fale, eu quero ver no passo e marque o artista. A gente filtra, a gente vê o que, que dá, como é que pode e sai construindo. Eu acho que é esse essa é a receita: e fazer junto com a sucesso, sociedade. Né? E por isso o sucesso. É, até aqui. Até aqui o senhor tem nos ajudado. É, mas é importante isso daí, conversar, falar sobre essa situação toda é de fato muito importante. Secretário, aliás, diretor-presidente do Manaus Cult, Bernardo Monteiro de Paula, um jovem que está aí à frente de uma das mais importantes. Secretarias ou, ou, ou órgãos públicos da Prefeitura de Manaus, que olha, ele pensa a cidade de Manaus também nesse aspecto turístico, nesse aspecto cultural, já passou pelo tu, turismo também. Muito obrigado por sua participação. Eu que agradeço, Patrick, sempre o um prazer é, da entrevista para você. Você é um cara muito gentil e consegue, sabe, entrevistar com uma leveza, com uma tranquilidade, a gente vai conversando e eu tenho um prazer de estar aqui na rádio diário de estar aqui no seu programa eu queria desejar a você sua esposa seu filho né filho pequeno agora eu tenho cinco não então, não mas tem <laughs> agora um não é mais novo tu então, tem um pequeno tem um dois ano anos de idade, né? Né? é um feliz 2020 que seja um ano pleno de realizações para você e sua família muito obrigado para sua também para dos nossos seguidores dos nossos ouvintes todos eles eu tenho um netinho também que é o Theo Bernardo está ligado também muito obrigado. obrigado. Um grande abraço, Patrick. 2020, Bom. a gente continua junto. Vamos lá.